essa lavadora Electrolux modelo LTD15. Se apertar o painel aqui, ó, ó. Segura, soltar, aperta de novo. Então tá com mau contato ali, não funciona. Apertar, ela funciona. Ó, se eu soltar, ela não funciona. A lavadora Electrolux LTD15. Problema resolvido. Tá com o contato aqui, ó. Aqui, ó. Oi, Cidade. O rapaz já chegou aqui. Você troca o... Isso aqui, ó. Tá. Pronto. Já fica resolvido já. Show.